Ei, Mil, cadê o pretinho? Sumiu dentro daquela caixa misteriosa de novo? Será que ele descobriu um portal secreto para o mundo dos brinquedos? Pera aí. Que barulhão foi esse, gente? Caiu alguma coisa? Será que foi o pretinho aprontando alguma? Corram aqui, amiguinhos. Vamos descobrir juntos o que aconteceu e desvendar este mistério, antes que a mamãe chegue e veja toda esta bagunça. Vocês não vão acreditar no final.